Thiago Fracão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Mano, hoje eu e o Ed vai aprontar, hein, Ed? Véi do céu, a brigadeira hoje vai ser bacana, hein? Cara, a gente viu que tá chovendo, galera. A gente pode ver que tá chovendo. Mano, olha uma feira. Cara, a gente vai inventou de tentar fazer trilha com a caminhoneta. Eu nunca fiz trilha. Vamos, cara, que da hora, o Ed. O cara passou ali, ó, a caminhoneta começou a jogar barro pra cima. Sério? Mata pra caramba, né, velho? Só que é o seguinte. Depois você vai ter que lavar ela. Mandando lava-jato. Olha só, já embarriou tudo. Galera, vamos com a gente nessa aventura aí, fazer uma trilha hoje nervosa. Vamos ver se a gente acha algum local massa, fechou, Ed? Bora lá, bora lá. Já desce o dedo do like, se você não for inscrito, já se inscreva. E partiu fazer uma trilha. Galera, achamos um local aqui, mas eu acho que não tá barro. Vamos ver se dá pra dar uns rodão aqui. O Ed tá ali fora. Mano, que da hora, velho. Parece que vai tombar, cara, mas não tá barro. Tinha que tá barro. Tá pouco, tá muito seco, né? Tá seco. Galera, nós vamos ter que ver se acha um lugar que tem barro, que tá muito seco aqui. Galera, a gente tá rodando pra ver se acha local pra gente fazer trilha. Mano, mostra aí, Ed. Cara, tudo empedrado, velho. Tudo empedrado. Tá úmido, mas tá tudo empedrado, né, Ed? É, choveu pouco também, né, velho? Tá difícil achar uns barros aí, umas portas de barro. Você puxou no mapa, tem um rio por aqui? Tem um rio ali. Talvez perto, na ponte do rio, talvez tenha água, lama, dá pra... É, dá pra gente tentar ir lá arriscar, né? Cara, mas ó, tá barro, mas tá muito pedra, velho, as estradas. Não achou só aquela pocinha lá de água. Então, choveu bastante essa noite, cara. Mas eu acho que não foi suficiente não, velho, porque... Tá então, tudo meio seco ainda. Por que aquele local que a gente achou que era terra lá, que eu até tentei dar uns rodão? Então, ali. Acabou a estrada, mano. Acabou? Tá lá, acabou a estrada, velho. E agora? É o rio. O rio? Você vai ter que passar o rio dentro agora, velho. Sério? Aham. Uhum. Mas vai ter que voltar? Não, vai ter que passar por aqui, ó. Você acha, pai? Passa, pai. Não, a caminhoneta aguenta, brutona ali, ó. E se for... Nossa, olha aqui, mano. Cachoeira, velho. Que massa, velho. Que local da hora. Olha ali. Pô, que bonito, velho. Será que o carro passa, velho? Passa, acho que passa sim, velho. Tomara que não esteja fundo, né? Nossa, eu vou tentar, você filma aí. Vai lá. Ai. Deixa eu vir mais pra cá, senão ele vai molhar tudo meu pé. A hora que passar vai fazer onda. Bom, galera, vamos ver se a gente consegue passar no rio. Será, velho? Vai, filho, vai! E se a pessoa cai? Oi? E se ela pega e cai? Não, pode ir! Olha lá, nem cobriu nem metade da roda! Sério? Olha o bateiro subindo! É por causa do freio? Do freio, né? Ô, mano, dá medo, velho.
Galera, vou zoar ele, fica vendo. De boa! Falou! Não! Volta aqui! Mano, ele ficou no meio do rio. Ele ficou no meio do rio, vou zoar ele. E agora, como que eu vou sair daqui? Caraca, velho! Ele vai voltar. Ele não tem coragem de me deixar aqui, não. Só olha que lugar bonito. Duro que aqui não tem como virar o carro. Mano, é uma ribanceira, velho. Será que vira? Não vira, velho. Não vira. É um buraco. Cara, não dá pra fazer trilha aqui em Marialva, galera. Acha um local pra virar aqui, mano. Tem um sítio aqui. Eita, tem um local abandonado aqui, mano. Tem alguma coisa abandonada aí. Será que é uma lenda? Vamos ver se eu consigo virar o carro aqui. Eu vou voltar, mano. Pessoal, eu tava gravando aí pra vocês e aconteceu um negócio que não era pra ter acontecido. Eu caí dentro do buraco ali com o celular e tudo. Puta que pariu! O Thiago vai me matar, cai com o telefone dele dentro do buraco com tudo, velho. Olha que desgrama. Tentei fazer um rally, mas não deu. E a cara dele, ele ficou no meio do rio, de tênis, ele vai ter que se molhar tudo. Calma, Wellington, tô voltando. Daqui a pouco ele tá subindo aí. Cara, que estrada ruim, que pedraiada, velho. Podia ser lama pra nós fazer um rally. Olha lá, ele tá lá, ele tá lá. Cara, ele se molhou. Ele se molhou. Não, você não tá molhado, não. Você não se molhou, não. O que que você fez? Eu caí dentro do buraco, velho. Não molhou meu celular, não, né? Caí com o celular e tudo. Molhou? Vai. Eu vou te bater. É verdade, ó. Ai, meu boné, falando isso, meu boné. Ali, ó, falar que não é mentira. Nossa, engoliu um monte d'água. Cara, filho da mãe, cara. Que caralho, velho, que inferno. Ah, Thiagão. Você caiu mesmo, velho? Caí! Você molhou meu celular? Com o celular e tudo. Ah, viado, eu te mato. Fala que é prova d'água, mas não tem coragem, não. É liso aqui, ó. Só bem na hora que eu tinha parado de gravar. Nossa, ia ser uma pinja cacetada, juro por Deus. Você gravou lá? Não, eu parei de filmar na hora, fui pular a pedra, fui me escorregar e caí dentro da água. Faz de novo, então. Nossa, é fundo aí, ó! Ué, é fundo? É fundo pra caralho! Eu fui pular ali, ó! Dá um outro pulão aí, vou ver! Mais um, vou ver! Cacete! Ah, eu... Vai, filho, pula aí, eu quero ver! Mano, que cagada! Ah, cê... Tava aqui, ó! Eu fui pisar aqui, ó! Vai, vamos ver então. Caraca, ô viado, você molhou tudo meu celular, vou te matar, hein? Ele afundou dentro da água inteirinho, velho. Você morre, rapaz. Subiu, juro por Deus. Se não tiver funcionando. Se não tiver funcionando, você tá lascado. Nossa. Galera do céu, mano, nós se lascou. Ah, você vai embora, viado. Você vai abandonar. Aí hoje ele fica pra trás. Hoje ele fica pra trás. Vai, vamos ver. Caí de blusa e tudo. Vou nada. Viado do céu. É raso o bagulho mesmo, caralho. Ô, você vai aonde, viado?
Eu não vou molhar meu pé aqui não, pô. Mano, e se eu cair aqui agora? Galera do céu, eu não tô acreditando que ele caiu na água não. Acho que ele se jogou, mentira. E ele não gravou? Ah, ele não pode ter feito não. Vai, Zé Ruela! Pô, nada? Assim? Nem a pau. Consegui ter gravado, velho. Você é foda, hein, mano. Você não gravou? Que merda. Eu parei de gravar pra me concentrar e eu passar no buraco, né? Sim. Fazer ali, pessoal, pessoal, viu, bonito. Falei, vou parar de gravar, vou virar o Thiago. Pô, parei de gravar, pisei na frente do garoto, nada, de boca. Mas eu não ia voltar não, tá? Agora você tá, agora vou, agora, agora vou abandonar você. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Os nossos planos hoje não deu nada certo. A gente ia fazer rally. Não mesmo. Não deu certo. Então vai lá, dá o pulão do final aí. É nóis, galera.